Essa é uma pescaria que a gente demora praticamente 1 ano organizando e se preparando até chegar o dia dela. Nós somos em 7 amigos, amigos que se conheceram e se uniram através da pesca subaquática. E por incrível que pareça, cada um de um lugar. O Igor, que é de Itumbiara, Goiás. Todos os outros são aqui do estado de São Paulo. Então eu moro aqui em Baticiti. O Zé, que é aqui de Potirendaba, que é pertinho. O Wellington, que é de Adolfo, que é próximo aqui também. O Fabrício, de São José do Rio Preto. O Otávio, o Tavinho, que é de Olímpia. E o que é um pouquinho mais distante, fora o Igor, que é de outro estado, é o meu cunhado, que é o Kellyton, que é de Jardinópolis, que é a cidade ali próxima a Ribeirão Preto. O ponto de encontro e de saída foi aqui na minha casa, em Baticiti. Então o Igor veio um dia antes para a gente sair no outro dia cedinho. Daí o Zé, o Elito e o Fabrício, que são daqui de pertinho, vieram para cá para a gente sair todo mundo junto. Então o Tavinho e o Keliton nós pegamos no meio do caminho, porque a gente passou próximo à cidade deles. Um pouquinho mais do meio-dia, 400 quilômetros rodados e a primeira pausa para o almoço. Onde, ó? Ó, famosa Capitólio. Bora forrar o bucho. O Zé, desde quando a gente começou a organizar a viagem, falou que a gente tinha que fazer algumas coisas que era tradição para dar sorte. A primeira era almoçar em Capitólio, comer uma traíra desossada e o medalhão de tilápia. A gente fez isso. Desespero dele, mas era as E aí, pontas. namorada, o que você me fala? Eu falo que eu tô Uma lascado pra pagar sofrência, isso né, aí. Fabrício? Sei nem o que eu vou fazer da minha vida, de tanto que eu tô Tem nem o sofrendo. que dizer, não, pelo amor de Deus. Depois a gente tirar uma foto, eu acho que já é na. Não sei se é na Bahia ou se era em Minas ainda. Numa pedra que a gente chama de Pedra da Boca, que ela parece que tem uma boca mesmo. Nesse primeiro dia a gente rodou 1.000 quilômetros. A gente dormiu numa cidade chamada Nac, ainda no estado de Minas Gerais. Bora! Ó, a traia tá lá naquela, ó. Aqui tá só as coisas de dormir. Ó a gangue. O Hélio tem o quê? É a mãe. Ó o hétero. Tá faltando quem, Kélito? O princeso, sempre, né? Por quê? Ah, deve estar lá passando maquiagem, batom, né? Você Esse é sabe que perninha mulher cruzada para aí, sair não pra é esse igual mesmo. Esse é perninha cruzada que ele tá aí, ó. Esse. Agora virou com E aí, Zé, o que você fala disso aí? Ah, é o Ô, Zé, jeitão, né, cara? É o nós jeitão, vamos te né? comprometer, hein? Ela mudou agora, ó. Nós vamos te comprometer, Não, não falei nada. Então, para outro dia, ficou aproximadamente aí de 500 quilômetros para a gente rodar. E logo após o almoço, a gente já estava no estado da Bahia. Sabe, quando a gente fechou essa viagem para a Bahia, os dias não passavam. Aquela ansiedade, aquela vontade que chegasse logo, sabe, parece que prolonga ainda mais o tempo. E aí entramos na Bahia. Chegamos em Nova Viçosa, que era o destino mais esperado até o momento. Fala pessoal, estou em Nova Viçosa, na Praça da Baleia, extremo sul da Bahia. Chegando em Nova Viçosa, fomos direto para a pousada conhecer, descer algumas coisas, tomar um banho, descansar. E o Igor já fez o contato com o mestre Riva, que é o dono do barco, né? O nosso capitão que ia levar a gente para fazer a pescaria. E a gente foi lá conhecer ele. O Igor já conhecia, porque já tinha feito uma saída com ele, mas a gente ainda não conhecia ele. E fomos lá para alinhar os últimos detalhes, né? Ver, horário de saída,
o que, que precisava levar, a gente ia no mercado comprar algumas coisas que a gente deixou para comprar lá, montagem de carga no barco, que horas, né, e quando que seria. E aí a gente alinhou para fazer a montagem da carga um dia antes da gente embarcar para ir para o mar. Último dia do bigode, Zé? Ah, não adianta arriscar, né? Não. Praia. Ó, praia. Não é essa aqui a traia. É a traia. Aí, essa aí é o traia. Carregada. Agora nós vamos levar pra carregar o barco. Carregada na caminhonete, né? Pra gente vai colocar no barco. Pra amanhã já tá tudo no jeito. E aí fizemos a montagem da carga. Deixamos tudo certinho, tudo pronto. Pra sair no outro dia às 5 horas da manhã. Vai. Que é isso aí? É essencial, né? Ah, tá de brincadeira. Aqui, ó. Estrelinha ainda, ó. Cê é louco, hein? Tô vendo a pesca que vai sair. Chegou então o dia tão esperado. A gente teve vários dias esperados aí, que foi o dia da gente sair para viajar, o dia que a gente ia chegar na Bahia, mas acho que nenhum desses dias foram tão esperados como o dia da gente entrar no barco para ir para alto mar.